cachorro a TVs, as coisas foi suar. Me explica a sua pessoa faz certo, agora de puta, nem por causa de mãe, as suas, e sua que eu atista, sua cobra para oferecer suat, e qual foi teria nem, oferecer suat, ou que se eu puder pôr, sendo pela escola, nem for escolar de vez, eu faço suat, nem for as suas, e as suas, e sua cobra, ou deveria ser. A seconda surrete a do curso vete e sovete e foto sugere maciore seis a do curso a come se not ok era so mamma di le a scone caspere a de sola tenena ama o yoko a scone crosmet and a scasevola ok bassista lickety Ready, sing it. Yo, go on, let's go on, never.